Entre. Soldado Peixoto, o que deseja? Doutor advogado, eu vim saber se a carta que mandamos teve algum efeito. Para soldado, ainda é cedo. Você fez uma denúncia muito grave, ela terá que ser examinada. Mas com certeza a resposta chegará sim. Eu sou muito agradecido. Mais alguma coisa, soldado? Doutor advogado, eu não tenho certeza. Eu não sei bem se eu estou fazendo mal ou bem. Como assim? Com licença. Eu sempre faço o que a senhorita Olga me pede. E ela me pede muitas coisas. Eu obedeço. Mas ela continua me chamando de verme. E diz que só quer saber do Danilo. Sim, ela... ela já até marcou a data do casamento com o Danilo. A esperança é a última que morre. Um verme também tem esperança. Até uma lagarta sonha em um dia virar uma borboleta. Mais um gafanhoto, soldado Peixoto. Será sempre um gafanhoto. Bem, afinal, que mal lhe aflige, soldado? Tem sido tão bom comigo, doutor. Ontem, a senhorita Olga me pediu para vigiar o senhor. O quê? A Olga pediu para me vigiar. A mando de sua mulher. Ontem eu segui o senhor para saber, descobrir onde estava a Celina. E quer saber mais? A senhorita Olga nem me agradeceu. Soldado Peixoto, por que que você não me conta tudo o que sabe? Que cheirinho bom! São os bombons. Eu comecei a fazer os bombons, Bernardo. Logo, logo estarei vendendo. Desembucha, soldado. Diga logo tudo que sabe. Eu acho melhor falar um outro dia. Não. Você vai falar agora. Você vai me contar tudo agora. Ouça bem, soldado. Nessa cidade aqui, ninguém te respeita. O delegado só te trata mal. A senhorita Olga, que você diz que ama tanto, sempre te chamou de verme. Às vezes ela me chama de traste. É. Mas o fato é que aqui ninguém te dá valor, soldado. Só eu. Eu sim. Eu que aceitei fazer a denúncia que você me pediu. Nos termos legais. E sem pedir nenhum dinheiro adiantado. Eu sou muito agradecido. Eu te tratei com honestidade, soldado. Agora, por favor, seja honesto comigo também. Vamos. Me conte tudo. Me conte tudo o que sabe.